24 hours, I need more hours with you. You spent the weekend. Hoje nós vamos mostrar para vocês as peças com 50% e selecionamos os casacos, basicamente, e principalmente os coloridos, que é para dar um toque de cor nesse inverno que, pelo jeito, vai ser extenso. Vamos começar, Ali? Vamos. Olha que lindo esse aqui. Esse é de chamois, num caramelo. Olha que lindo os botões forrados, todo cortado a laser. Lindo esse casaco. Tem outra cor na linha. Temos em vermelho, já vou pegar aqui pra mostrar. Olha o vermelho, que lindo. É um vermelho bem fechado, elegante esse vermelho, que vocês vão ter o resto da vida no roupeiro, né? Basta cuidar. É um vermelho bom de combinar, né, Linha? É. Depois os parkas também, que são mais levinhos, mas bem usáveis, que a gente tem outras cores também, a gente vai mostrar. Acho lindo esse parkas. É, né? Com esse bolso, com esse detalhe na cintura. Eu vou pegar o roxo, Ali, que é meu preferido, como diria a Carmen. É. Esse é o meu preferido, essa cor é linda e é a cor que tá entrando pro ano, pro verão também. Ainda bem, né? Explorar um pouco o roxo, né? Eu acho maravilhoso, acho que deixa a gente super bronzeada. Tá, e vamos mostrar por último esse cinza. Que é uma cor também boa de combinar, né? Agora, o preto, que é o clássico, chiquérrimo esse casaco. Gente, isso aqui, pra quem tá viajando, não pesa. Ótimo pra colocar na mala, não amassa. E o melhor, não precisa nem colocar na mala, já vai vestindo. Que é a melhor coisa que tem, porque ele no avião tu sente um friozinho e já tá com o casaco. Mostrar esse aqui também de malha, que ele é mais comprido. Bem sequinho, bem básico, bem confortável de usar. Aí esse aqui eu acho um xodó. Olha que graça esse casaco. Olha aqui, ele faz um patchwork de estampas. Aqui tem um tipo um xadrezinho, aqui listrado. É um casaqueto meio Chanel e uma malha, gente. Isso aqui é sempre elegante. Mostrar a jaquetinha de couro também, couro fake. Com esses detalhes na manga e o forro dela em oncinha. Bem boa de aproveitar o preço, né, Lili? É uma peça eterna, né? E agora, pra encerrar mesmo, esse aqui, pra quem sente muito frio, isso aqui é uma lã maravilhosa, lã mesmo, 100% lã. Isso aqui fica ótimo e é um casaco que pra vida inteira também tu tens. Nós temos dois esse aqui é o mais curtinho e o outro é um pouquinho mais comprido. É só aproveitar, gente, porque os casacos estão maravilhosos. E tem outras peças, mas a gente espera vocês.